Olá amigos, aqui é aquele cara e hoje a gente tem um vídeo novo no canal, um vídeo de lançamento, um jogo totalmente grátis que é o Pokémon Unite, saiu primeiro no Nintendo Switch, saiu agora dia 21 de julho e depois ele também vai sair no Android e no iOS no dia 21 de setembro. Até lá a gente vai treinando aqui no console mesmo, um jogo desenvolvido pela Team Studios, que também fizeram Call of Duty Mobile, um jogo bem legal, se mostraram bem capacitados. Eu testei, fiquei jogando também umas horinhas aqui do Pokémon Unite, parece ter bastante potencial. Acho que o futuro desse jogo tem tudo para ser bem interessante, então pensei em upar aqui, deixar rolando como é que foi esse gameplay inicial, enquanto eu vou aprendendo sobre o jogo. Depois a gente pode fazer uns vídeos de dicas também. Depois vocês passem aqui o feedback nos comentários se vocês querem ver mais conteúdo de Pokémon Unite no canal, mas já vamos deixar aqui, inclusive, uma amostra como é que estão os gráficos, como é que tá o gameplay, como é que tá funcionando o jogo. Apresentar também que esse aqui eu imagino que vai ser o primeiro MOBA de muita gente, jogo bem na linha de um League of Legends, um Dota. Galera mais do computador tá mais acostumada a jogar esse gênero de jogo. Agora chegando com o selo da Nintendo, da The Pokémon Company, pela primeira vez, acho que vai trazer bastante gente para experimentar isso aqui. Então vamos adiantar aqui, ó, logo você tá começando a jogar, você vai escolher qual é o idioma. Infelizmente não está localizado em português, então no máximo você pode colocar aqui inglês, japonês, coreano, enfim, acho que inglês é o melhor para todo mundo entender. E você vai também botar qual é o continente, qual é o país em que você está jogando, para poder, inclusive, jogar com gente que está mais perto de você, minimizar o lag, ter as partidas fluindo da melhor forma possível. Então, obviamente, América do Sul, Brasil, aceita os termos de uso também. Ele vai abrir aqui duas páginas para você aceitar rapidinho os termos, é legal. Depois disso, você já pode botar o seu nome e começar a customizar também a aparência. É uma coisa legal, você não precisa ser assinante do Nintendo Switch Online para poder jogar isso aqui. Eu não estou pagando a mensalidade, mesmo assim você consegue jogar online contra os outros. Então, vocês estão vendo aqui, ó, dá para você customizar seu treinador, diferentes tipos de olho, diferente tipo de cabelo, diferente cor de cabelo também. Então você vai poder, não tem lá tantas opções, mas certamente vai ficar pelo menos um treinador um pouquinho parecido com o que você gostaria que tivesse. Aí você vai escolher também se você vai querer botar uma roupinha laranja, uma roupinha roxa, mas não importa muito, porque depois a gente vai poder customizar isso aqui. Vai estar cheio de item para desbloquear, mas quando você termina de arrumar, ó, já aparece a sua ID para você poder adicionar amigos. Então, inclusive, quem quiser me adicionar também dentro do jogo, tá aqui na tela, apareceu para todo mundo. E essa burocracia rapidinha a gente leva para um tutorial com a professora Forus e com o Irby, que aparentemente é assistente dela, a galera que vai te ensinar o caminho das pedras. Você tem que, na hora que você for jogar pela primeira vez, vai ter um tutorialzinho aqui, coisa de uns 5 minutos para você conseguir aprender o caminho das pedras. Ó, te leva pra área de prática, aquela parada básica, ensinando como é que você anda, com o direcional. E aqui é curioso porque a gente não vai ter controle na tela de toque, que nem no celular, a gente joga aqui com o joystick mesmo. Se você quiser jogar no modo portátil do Switch ou com Pro Controller, funciona tudo. Você faz ataque básico com o botão A, é o que você vai acabar spamando mais, e conforme você vai atacando e derrotando os inimigos, sua meta é pegar a energia Eos, a Eos, não sei como é que eles vão pronunciar, falar em voz alta isso aqui, mas acho que é Eos mesmo. E você também, quando você vai pegar esses pontos, você tem que chegar no aro e segurar o botão X, que aí você vai depositar os pontos de energia Eos que você estava pegando, vai jogar lá no aro e seu objetivo é quebrar o aro dos inimigos. E conforme você vai jogando, você vai começando a liberar também mais golpes aqui, ó. Golpes no ZR, golpes no R e tem cooldown também neles. Isso significa que depois que você usa o golpe, você tem que esperar alguns segundinhos para poder usar de novo, porque eles são mais fortes que o ataque normal com ar. Mas aí você vai intercalando eles, você vai experimentando os Pokémons com diferentes golpes para ver quais que encaixam melhor com o seu estilo de jogo. Vai lutando, você vai conseguir subir de nível, e conforme você sobe de nível, vai ficando mais forte. Obviamente, até que você vai liberar aqui, ó, o golpe com o ZL, que é o mais poderoso de todos, se chama Unite Move, ou golpe Unite, que dá nome pro jogo, né? Então isso aqui é para você fazer a limpa, para você dar aquela pelada na situação mais crítica, mais urgente, você pode usar. São sempre batalhas aqui 5 contra 5, então você vai ter 5 Pokémon diferentes, 5 jogadores diferentes, cada lado da arena vai ter uma cor diferente representando cada uma dessas equipes. Então, quando começa a partida, você vai ver, vai ter sempre uns Pokémon mais fracos por perto. É bom você já ir concentrando em encarar esse aqui mais fraquinho, para você poder subir rápido de nível. Então, priorizar o seu começo de partida
fazendo isso, de atacar esses Pokémon mais fraquinhos, vai upando, que quem sabe você consegue upar mais rápido que o pessoal que você vai encontrar na sua primeira batalha. Obviamente, muito mais difícil você derrotar os jogadores reais do que essas criaturas no meio do mapa. E quando você ficar sem vida, você pode recuperar sua energia indo para a zona do seu time, fica parado numa área colorida que você domina, você vai ver seu Pokémon pouquinho a pouquinho vai recuperando a sua energia. Vai lutando depois disso, né? Sempre com a vida cheia, idealmente subindo de nível, seu Pokémon evolui e aí vai aprendendo também golpes novos. Você vai ter, às vezes, a opção de escolher qual golpe que você quer aprender. Então vai experimentando de tudo. Eu senti que tem uma boa variedade de gameplay, tem que jogar com todos eles ainda, mas parece bem legal mesmo. Depois quero passar a madrugada experimentando os diferentes Pokémon para ver como é que eles se comportam em batalha também. E às vezes vai aparecer também, ó, os Zapdos ali no meio da tela. Se você conseguir derrotar os Zapdos, você vai ter bônus, vai ficar mais fácil, mais rápido de você conseguir atacar a base inimiga, que você chega lá para quebrar o aro deles, demora alguns segundos segurando o X, e se você tiver com o bônus ativado, você consegue fazer isso mais rapidinho, então você não vai precisar se preocupar tanto com o pessoal que está defendendo a base rival. A gente já tem aqui, ó, nosso Charizard agora super tunado, voando, usando o Unite Move. Bom, fazer aquele estrago sinistro aqui. Se ele acabar tombando em combate, não precisa se preocupar também, ó. Volta pra base imediatamente, você não tem limite de vida, não tem problema. O máximo de problema é o fato de que vai ter um jogador a menos em campo, conforme for caindo, gente. O time rival não vai ter oposição, então tomar cuidado com isso, mas não precisa se desesperar se você cair também. Tanto que aqui, ó, já até ganhou a partida comigo morto, acontece, beleza. Mesmo assim ali, ó, deu pra pegar uma pontuação legal. Quando acaba a partida, mostra como é que ficou a pontuação de todo mundo. Então, legal, deu pra jogar muito bem na nossa primeira partida. E conforme a gente vai jogando, vai ganhando nível de treinador também, ó. Quando a gente ganha a primeira partida, como foi o caso aqui, a gente já pode escolher uma nova licença, Unite, que significa que a gente vai poder pegar um outro Pokémon. Eu peguei a Eldegoss, porque eu acho bonitinho. Eu normalmente gosto de Pokémon de planta, esses mais temáticos de... é, sei lá, acho bonitinho mesmo. Meio redondo, né? Meio fofo. Então, beleza, Eldegoss veio aqui pro time. Pode levar já pra batalha também. E conforme vai subindo de nível, ó, vai tendo mais licenças pra você pegar na temporada, bem naquele sistema clássico agora de passe de temporada, passe de batalha. Bom também que agora nessa semana de lançamento, ó, tá tendo esse login 14 dias seguidos, vai colhendo recompensa todo dia que você joga. E ficar de olho também nas tarefas, ó, porque se você jogar determinadas partidas por dia, você vai tendo ali suas recompensas para colher. Então é bom ir fazendo tudo, vai pegando o máximo de recompensa, porque é sempre valioso que você destrancar coisas legais. Agora vocês vêm aqui indo pro matchmaking, ó. Em segundos você já consegue encontrar partida para jogar. É bom que tá lotado o jogo, rodando muito liso, muito fluido. Adorei isso aqui. E no comecinho da partida, cada time pode escolher com quais Pokémon que vai jogar. Eu tava aqui com o negócio, mas vamos dar também dar uma variadinha, experimentar diferentes Pokémon, porque como eu falei, agora no jogo já é bem mais agitado do que no tutorial. A gente conseguiu aqui derrotar os Zapdos aí, como eu falei, a gente pode pontuar mais rápido por isso, acaba que vale bastante a pena ir lutar ali. Só não deixa de proteger a sua base também, né? Tem que ter as prioridades certinhas. E você vê ali, conseguimos de novo jogar bem, de novo aparecendo ali o placar dos melhores, que você pode se gabar disso aqui, ou pode cortar rapidinho, se tiver numa hora de vergonha ou qualquer coisa. Você pode escolher se vai tirar uma fotinha da tela ou se vai querer passar voado por ali, mas é bom que fica ali os vencedores em destaque. Vai liberando também mais desafios com mais recompensas conforme a gente vai jogando. Aqui no caso, ó, completando tutoriais, pegando brinde, mais coisa pra gente destrancar. Veio também de cara, ó, um Zera Hora Pokémon de brinde aqui de lançamento para resgatar. Então sempre fica de olho nas notificações para ver se não tem alguma coisa legal para abrilhantar a sua coleção. E vocês estão vendo, tem vários Pokémon já que agora no lançamento, dá pra ver os atributos dele, como é que tá em ordem ali, ó, ataque, defesa, mobilidade, pontuação e suporte. Então, bom pra você estudar os diferentes Pokémon que você tem. E depois você pode também customizar, ó, seu card de treinador, vai pegando, vai colando sticker, vai colando efeitinhos diferentes, deixando o card
com a sua cara, que aí é legal, né? Pra mostrar pros seus amigos, pra interagir junto com o pessoal. Dá pra você ver também como é que tá o seu recorde de vitórias. Pode ir customizando tudo. Achei bem bacana isso aqui também. Vamos fazer mais um jogo aqui aleatório, ó, de saideira, jogar duas partidas pra esse primeiro vídeo. De novo, achando a partida em um segundinho só. Super fluido, super rápido, super bom. E aqui, ó, nesse segundo jogo foi bom. Tem um Pikachu que ficou... Até muito obrigado, meu amigo, agora amigo, mas desconhecido, Femto, que a gente não tava nem com comunicação nenhuma, mas ele sacou, a gente teve uma sinergia legal, ó. Acabamos jogando junto, na primeira partida tava muito isolado, aqui a gente teve uma sinergia boa, ficamos eu e o Pikachu do Femto correndo juntos, trabalhando juntos, as lutas ficaram bem mais legais com isso, às vezes a gente tinha que fugir, às vezes podia agressivar, deu até pra coletar ali, ó, carregando o máximo... 50 pontos ali para explodir a base dele. Ficou o Pikachu do Phantom servindo de guarda. Muito obrigado, Phantom. Se algum dia você assistir esse vídeo, saiba que foi muito apreciado os seus esforços para ajudar a gente aqui, ó. Conseguir mais uma vitória acachapante, maravilhosa aqui nesse Pokémon Unite. Muito divertido. Aproveito até para fechar nessa nota feliz. Não vou encerrar com 100% de aproveitamento. Esse vídeo aqui sim. Mas depois a gente faz vídeos com derrotas também, progredindo, sofrendo, apanhando. Só o primeiro dia de Pokémon Unite, eu quero saber é de vocês aqui nos comentários o que vocês acharam do jogo, vocês querem ver mais conteúdo dele por aqui, se foi divertido, vocês vão baixar também, vão esperar nos celulares, vão jogar já no Switch. Contem aqui que eu vou passar aqui agora, clima, ficar intercalando, ficar vendo os Jogos Olímpicos e ficar jogando Pokémon Unite aqui no Switch, pessoal. Obrigadão mesmo pelo apoio de vocês em mais um vídeo do canal. Valeu por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Que a gente se vê na sequência, galera. Aquele abraço e até a próxima.